Galera, tudo bem? Hoje eu tô aqui com vocês pra gravar 99 noites mais uma vez. E galera, dessa vez eu vou jogar sem o Lucas Verso, porque o Lucas Verso é muito chato. Mas ok, sem parar de enrolação, o meu amigo entrou, ele tá ali atrás de mim, ó. Eu não sei onde ele tá. Mas sem enrolação, bora começar esse jogo. Então, bora lá, mano. Eu vou com esse cara, eu ia com você, meu amigo. Beleza. O que vocês preferem? 1 ou 2? 2. Deixa aqui nos comentários. Se for 2, se inscreve. Se for 1, deixa o like. Eu acho que 2, vai. Beleza, vamos ver quem vai vir. Esse cara veio, então ele foi o escolhido. Então, bora lá, rapaziada. Ok, rapaziada, bora lá. Olha que barulho da floresta mais agradável. Muito legal, né, gente? Beleza, vamos ver se aqui já tem um carvão. Tem um carvão, deu muito boa. E esse cara aqui me pediu a amizade dele. Ele deve ser um fã do canal. Mas, olha, mano. Boa, esse cara conseguiu. Eu só tenho que botar mais uma fogueirinha. Oi, mano. Ó, a gente já tá avistando um baú bem ali. Quem tá avistando viu. Então, bora lá, gente. Bora lá na direção daquele baú, porque eu quero pegar aquele baú lá. Então, bora vir aqui pegar. Olha, no momento, eu acho que eu só vou caçar item, porque pra mim, item é muito bom. Pra mim também, loot. Aí eu vou vir aqui e vou abrir. Sério, o cara e o coelho fez eu perder a parte do baú. Beleza. Um saco bom, muito bom, mano. Vamos pegar esse saco bom. E o que tem aqui mesmo? 2 parafusos. Pega. Tá parafuso como ele roda. Para de rodar, vem aqui, moleque. Olha, tá vendo como ela é obediente? Você também tinha que ser obediente. Mas agora a gente tem que correr rápido. Rápido, porque a fogueira tá acabando. Se a fogueira extintar, já era pra gente. Mas eu acho que a fogueira vai apagar agora, mano. 3, 2, 1. Apagou. Ok, ela não apagou. Dá tempo ainda. Dá tempo. Vai. E vai. Rápido. Ufa, gente. Essa foi por pouco. Beleza, botei aquelas duas ali no tritura. E galera, uma coisa que eu segui pelo Dias Ghost, que é o meu youtuber preferido. E se Dias Ghost estiver ouvindo isso, por favor, Dias Ghost, você é meu youtuber preferido, então comenta aí no meu vídeo se você ver. Mas ok, é o de homenagem pelo Dias Ghost que eu vou fazer. Plantar aqui perto da fogueira, que eu aprendi com ele. Plantar perto da fogueira, a gente não precisa ficar caçando lenha longe da fogueira. Porque é isso que o Dias Ghost faz. E eu adoro o Dias Ghost porque ele é o meu youtuber preferido. E Dias Ghost, eu queria só falar uma coisa. Se você tiver vendo esse vídeo, por favor, me botem um vídeo seu falando de mim. Porque você é meu youtuber preferido, Jazz. Jazzinho é um cabuloso. Mas beleza, bora lá. Vai. E a gente ainda tá no primeiro dia. Mas a gente daqui a pouco vai pro dia 2. E esse cara vai me ajudar também, igual o Dias Ghost. Porque lembra daquele dia que o Dias Ghost acaba perdendo naquela hora? Por causa dos cultistas malditos que pegou ele. Então, é isso, mano. Aí vai que acontece a mesma coisa. Então eu trouxe um amigo hoje pra ajudar a gente. E agora vamos pegar aqui e plantar a muda aqui perto. E
fogueira nível 3 alcançada. E o cara pulou pra mim, mano. Significa que o cara, ele tá satisfeito. Mas eu não tô falando de satisfeito assim porque... de comer, não. Tá satisfeito porque eu botei na fogueira... a fogueira pra nível 3. Bora caçar um coelho pra ver se dá uma sorte de vir pé de coelho logo de primeira. Ai. Pé de coelho. Agora vamos lá. E... olha que ventania mais maldita. Vai assustar meus inscritos. E bora plantar aqui outra muda. Essas mudas vão crescer e a gente vai se dar muito bem. Beleza. Botar aqui lenha pra jambrar. Ah, e olha o que eu achei ali, galera. Ali tem aonde ficam as varas antigas. Bora lá, então. Eu tô muito ansioso. Bora lá. E sabe por que eu queria tanto vir aqui? Porque, galera, tem essa vara antiga que dá pra gente pegar. E dá pra gente vir aqui e começar a pescar. Aí, por isso que ela é minha preferida. Porque dá pra pescar. Deixa eu tirar ela daqui e botar bem aqui, ó. Pronto, olha lá. Beleza. Vai. Agarra alguém na minha isca. Agarra aí, por favor. Agarrou. Toma. Ai, errei. Não. Consegui, galera. Eu pesquei um caranguejo. Não, um peixe caranguejo. Bora pegar essa chapa metálica e correr aqui pra dentro dessa casa. E olha, a gente tem mais sucata e um lobo velho. Beleza, vamos matar esse lobo aqui, já que ele não vai ter muita importância. Ah lá, trocou carne. E eu vou pegar essa carne porque vai ajudar muito a gente. E eu também vou pegar essa chapa metálica. Daqui a pouco vai aparecer o negócio que eu tô com fome. E aí eu vou ter que voltar pra base pra comer. Mas ainda bem que essa casa fica perto da base. Porque aí eu posso literalmente voltar lá pegando comida pra gente. E eu consegui muito sucata, viu? Munição de revólver pegar. Beleza, peguei. Ai, tem um lobo aqui, calma. A gente vai ter que explorar essa casa aqui depois, porque eu tô ficando com fome e eu vou comer aqui. Só que depois a gente vai derrotar esse lobo, por causa que a gente viu que o lobo quase que ele me mata. E vai, mata esse coelho, mano. Que dificuldade pra matar um coelho. Beleza, estamos voltando aqui pra base. E galera, ignora essas mensagens, tá? E bora lá. Eu vou ter que botar um monte de coisa e assar elas, porque eu tenho tanta coisa que tudo assim no mesmo caminho fica até Bom, galera, eu esqueci de me alimentar. Ainda bem que ele falou que eu tava com fome. Beleza, a gente tem 3 chapas metálicas e isso é muito bom. Então, bora botar aqui. E uma quantidade boa, 7 chapas metálicas, viu? Beleza, bora pegar um pouquinho de madeira aqui, só pra manter a nossa madeira lá, né? Bora lá, rapaziada. Olha, mano, muita madeira. Bora voltar lá pra base e pegar. Bora pegar essa madeira aqui. Ok, a gente voltou com a base com 12 madeiras. Isso é muito bom pra gente. E a gente tá ficando com fome. Já que o cara comeu toda a comida, a gente vai ter que sair aqui pra pegar uma cenourinha aqui. Beleza. Agora bora botar tudo aqui na jambra. Eu vou deixar 2 lenhas na fogueira, porque a gente não pode esquecer de dar lenha pra nossa fogueira. E agora a gente vai fazer uma bússola. E mesmo se eu pudesse fazer uma cama, mas eu preciso fazer uma bússola.
Aí você vai falar, Luca, mais a cama aumentadinha. Mas é muito melhor a bússola porque dá pra gente achar criança. Então, ó, aqui, tipo, simplesmente, aí eu tô lá, aí eu venho aqui e vejo onde a primeira criança tá. Quando eu vejo, aparece na bússola aonde a criança tá. E aí dá pra gente ir lá na próxima criança, que tá bem ali, que aí não tá vendo, é sério. Aí agora, bora lá. Bora lá derrotar todos os lobos. E eu não vou contar essa parte de derrotando os lobos. Eu só vou ter que me alimentar aqui de cenouras muito bem, porque eu tô ficando com muita fome. Então bora se alimentar muito de cenoura aqui. Quando eu me alimentar muito de cenoura, eu volto com vocês. Beleza, galera. Eu não consegui me alimentar muito, mas bora lá, né? Então, bora lá. Eu vou pegar esse lobo aqui primeiro. Calma, calma. Peguei. Vai, eu peguei um. Ok, o cara falou alguma coisa no chat. O que será que ele falou, hein? O lobo tá todo travado, cara. O que vocês repararam? O lobo tá todo travado. E vamos ver o que ele falou. Você pode salvar a criança. Ok, mano. O cara falou que pode salvar a criança. Então bora vir aqui matar esse lobo. Mano, sinceramente... Ai, não. Eu morri, gente. Então quando ele me reviver, eu volto com vocês. Galera, vocês não vão acreditar. O cara morreu, mano. Mas ok, bora ver se ele vai aqui, galera. Se ele aceitar, eu falo com vocês novamente. Ok, galera, a gente voltou e agora sem o cara. Então, com a minha classe caçadora, a gente vai conseguir equipar mais itens. E, galera, literalmente, mano, o cara foi muito bem. Só que pena que o Alce acabou pegando ele. E eu vou chamar o Alce de Roberto, só pra ser mais engraçado. Beleza. Então, bora lá, galera. E, galera, eu vou parar aqui pra falar um negócio muito importante pra vocês. Que eu vou falar aqui agora. Eu não sou muito bom em gravar vídeo e eu queria muito ser famoso. E eu também queria muito ter 1000 inscritos e conseguir uma placa de 1 milhão. E se vocês puderem realizar meu sonho fazendo isso por mim, eu vou ficar muito agradecido. E por causa disso, se vocês botarem comentário na minha conta, eu juro de verdade que eu vou ajudar vocês a pegar muita coisa boa na conta. Vocês podem confiar em mim, eu não vou roubar a conta de vocês. Quando vocês entrarem na tua conta, a sua conta vai ter pelo menos uma lavaca. E eu tô jurando pra vocês. Eu não tô brincando, gente. Se eu tivesse brincando, eu estaria falando, confia. Porque eu sempre falo isso. Mas não, eu não tô brincando, gente. Eu juro pra vocês, pela minha alma. Pela minha alma, eu juro pra vocês que eu não vou roubar a conta de vocês. Porque eu nunca faria isso com meus próprios inscritos. E... então, ok, galera. E, mano, eu tenho uma lavaca gold. Quem realizar o sonho da lavaca gold é só solicitar minha amizade, que é Luca123, que vai aparecer. Só que é Luca, só que o meu nome real é Luca21600. Então pesquisa isso pra você achar essa skin, porque eu tô todo dia com essa mesma skin. Então se aparecer essa skin, você clica, porque sou eu. E eu posso solicitar a amizade de todo mundo. E aí eu vou jogar Robin Hot pra dar lavaca gold pra quem entrar no servidor comigo. Então não perde essa oportunidade de conseguir uma lavaca gold. Ou caso vocês querem outro Hot, eu posso trazer aqui e pegar outro Hot pra vocês, né? Caso vocês quiserem. Eu posso dar... ó, eu tenho um orcaleiro lá, mas eu não vou dar o orcaleiro. Eu vou dar o Gospect, tipo, eu posso dar a Track Truck. Eu posso dar a Track Truck, aquela cadeira. Aquela cadeira secreta, sabe, gente? Então, aquela cadeira secreta, eu tenho 2 dela. Então, quem quiser, pode pegar. Então, galera, por favor, realize o meu sonho de conseguir isso, tá? Porque se eu realizar meu sonho, eu vou ficar muito feliz com vocês e vou recompensar vocês por isso, né? Fazendo isso que eu falei pra vocês. E, galera, eu amo meus inscritos.
vocês são as melhores coisas do mundo pra mim. Então, por favor, você pode se inscrever no meu canal. E ok, sai daqui, seu lazarento. Enquanto a fogueira tá rodando, eu vou botar um carvão ali só pra aumentar. Beleza, aumentou. Bora ficar aqui perto da luz e pegar essas duas árvores pra nós. E galera, se vocês insistirem muito, eu vou jogar um jogo de Minecraft no celular. E eu sou muito ruim no telefone, mas se vocês ficarem existindo, eu vou jogar. Então, não existe, por favor. Bora pegar, plantar longe e vamos pegar essa daqui e plantar perto. Pronto, bem melhor. Agora bora botar aqui e deixar bem sobrando pra mim botar aqui no triturador pra fazer um mapa. Sim, galera, o mapa ele é muito bom. Olha, e o cara já quer um pé de coelho. Beleza, vamos dar o pé de coelho pra ele. Eu vim aqui. Vamos ver se eu dou sorte. Não dei sorte, rapaziada, infelizmente. Mas eu vou conseguir. Mas aquele cara lá vai ficar muito desapontado que ele perdeu o que eu tô gravando, mano. Mas pelo menos ele apareceu no vídeo. E eu fico feliz das pessoas ficarem felizes que apareceu no vídeo e tal assim. Aí, bora lá, galera. Essa vai ser a última tentativa, porque senão o vídeo vai ficar bem longo. Se vocês quiserem, eu trago de novo pra vocês, mas dessa vez com vários amigos novos, igual o Just Ghost, pra tentar conseguir todos e conseguir 99 noites. Beleza, galera, já consegui muita comida, mas não consegui aqui. Então bora, ó, ligue, carne, fritura, carne e carne. Essas carnes aqui. Agora bora branjar que eu tô baralho de fome. E também bora pegar 5 madeiras pra gente conseguir fazer a bússola e também melhorar o campo de artesanato. Pra quem não sabe, é pra melhorar a construção, se vocês quiserem outra coisa. Aí eu gosto de fazer a bússola só e o mostrador solar, porque eles ajudam muito e são muito a pé de usar. Ok, vamos vir aqui. Vamos jogar essa na lenha e vindar tudo aqui. E ok, vamos pegar a bússola. A bússola pra mim é a mais apelona, porque dá pra ver aonde a primeira criança tá. Ou também as outras crianças. Então, bora ver onde a primeira criança tá já pra gente salvar. Ela tá pra cá, ó. Apontando na bússola por ali, ela tá pra cá. Olha ali, galera, o que eu achei. A gimbria da primeira criança. Então, bora lá pegar a primeira criança pra nós. Ai, eu fui mordido pelo lobo, não. Beleza. Ai, mano, eu tô sendo mordido pelo lobo porque o meu jogo tá bugando. E por que eu continuo tomando? E por que o lobo não vem, mano? Olha isso. O jogo trava. Olha a minha vida, velho. Mano, não vai dar desse jeito. Eu vou morrer. Galera, eu vou ter que voltar. Eu vou ter que ir matando lobo por lobo pra recuperar a vida. Por causa que não vai dar sim. Não vai dar sim, porque não tá dando nem direito pra nós. Ó, mas a gente já sabe onde fica a primeira criança. Ela tá bem aqui, ó. Aqui. E galera, eu tava querendo fazer uma cama velha, mas não tem como fazer ela ainda porque precisa de muita madeira. Mas o que, rapaziada? Bora lá. Ih, será que é a criança? Não, não é a criança. É o bicho comendo. É o Roberto comendo ali um bicho, lá ele. E, ó, a criança já tá chorando ali. Calma, minha filha, eu vou te salvar. Espera um minutinho, espera amanhecer aí que eu vou te salvar. Também recuperar minha vida.
E galera, a gente não pode sair muito, porque senão o Max pode ir lá e matar a gente. E galera, a minha técnica é bater girando, literalmente assim. Esse é literalmente assim que eu gosto de bater. Então, beleza. Na próxima a gente vai salvar a criança e vai jambraia ela para nosso acampamento. E também a gente tem que evoluir ela para o nível 4, a fogueira, por causa que se a gente continuar assim, a gente vai se lascar. Então, bora lá, bora lá. A criança tá bem ali, ó. E não dá pra ver nenhum pau na minha frente, igual o Just Ghost faz. E ele fala assim, ó, não dá pra ver nenhum pau na minha frente. Cara, eu gosto muito de Just Ghost, que eu copio até as palavras dele. Então, bora lá, rapaziada. Ó, amanheceu, que belezura. Agora dá pra ver um pau na minha frente. Beleza. Agora a gente vai conseguir, hein? Vamos, esse lobo já veio. Nossa, esse lobo já veio. Calma, aí eu fui mordido. Calma, vamos batendo de pouquinho ao pouquinho. Ai, ele me mordeu. Nossa, me lascou. Calma, ele não dropou pele, mano. Tá de brincadeira. Por que nenhum lobo dropa pele, mano? Por quê? Vai. Ok, já dei um pouquinho de dano. Ai, nossa. Eu vou morrer, nossa. Dá dano no pé. Bora ficar girando. Vai. Dá dano no pé. Boa. Ele dropou pele. Bora levar essa pele. E ai! Nossa, mano. Eu quase fui de F agora. Eu quase teve de lascar. Nossa, pele de lobo. Não. A pele de lobo é muito boa. Não. Pega. Não consegui pegar. Calma, bichinho. Pega. Mete o pé que o bicho tá correndo atrás de mim. Nossa, mano, essa foi por muito pouco. Beleza? E o coelho alto se entrou aqui. Então bora matar ele. Bichinho, precisa da tua carne, tá? Me dá a tua carne. Para de ser malcriado. Oh, ele dropou o pé de coelho. Agora a gente já tem 2 itens pro cara, mano. E as coisas que eu gosto de comprar é saco bom e machado bom. E bora gimbrar essas carnes para nosso estômago. Beleza, galera. A gente já tá recuperando vida. E agora a gente já pode ir pra lá salvar a primeira criança. E, cara, é muita dificuldade de jogar no telefone. Porque, mano, não dá, velho. É muito difícil. Calma. Ai, eu tô ficando. Bom, bate a correndo. Ah, não, o lobo subiu em cima de mim. Eu tomei dano. Inventar esse lobo. Ai, mano, eu tô com medo de enfrentar. Nossa, eu acho que não era uma boa ideia, viu? Nossa, eu vou morrer. Nossa. A gente tem que correr. Não vai dar pra enfrentar esse lobo agora. Ele tá muito difícil de enfrentar. Então, bora esperar. Quando a minha vida regenerar, eu falo com você. Olha que belezura aparecendo no chat. Dificuldade, viu? Beleza, já anoiteceu e a nossa vida tá bem assim, né? Calma, criancinha. Eu vou te salvar. Calma. Espera um minutinho só. Espera só amanhecer. Por favor, né? Então é uma franga ou um homem? Uma oma. Mas beleza, bora continuar. Tá, vou parar de graça. Beleza, mano. Só espera um pouquinho. Eu acho que o mostrador solar já vai aparecer, mano. Pô, mano, mas é muita sacanagem. Pelo menos um ETzinho o jogo. Um ETzinho. Beleza, bora lá.
ET, apareça. ET, apareça. ET, apareça. ET, apareça. ET. Ah, que demora. Acho que vai amanhecer daqui a pouco, então eu volto com vocês quando amanhecer. Beleza, galera, amanheceu. E agora, bora lá salvar a criança. De novo, mais uma vez, indo lá salvar a criança com vida cheia. Finalmente, dessa vez eu tô com vida cheia e agora eu posso matar esse louco, filho da mãe. Ó bem, matamos. Eu falei ó bem. Ai, beleza, mas bora lá. Salvei, desbloqueia. Cheguei, criança. Eu sou o homem do saco. É isso que dá confiar nos homens. Isso que dá confiar nos homens. Eu sou o homem do saco. Beleza. Ó, caixa de sementes de vagalume. Eu sou muito sortudo. Porque isso daqui é a única coisa que recarrega a nossa lanterna, mano. É a única coisa que recarrega a nossa lanterna, além da fogueira também. Então, isso vai ajudar muito. Bora pegar essas carnes aqui também do lobo. Vai ser muito. Bora ver se o cara já tá lá. Ele não tá, mano. Que sacanagem. Mas beleza. Bora lá, bora lá, bora lá. Né? Aqui. Caixa de semente. Planta vagalumes. Planta. Plantei. E agora vamos libertar a criança. Tchau, criancinha. Planta aí a manta. Peraí, vai. Pele de lobo, pô. Pele de lobo. Não coisa minha pele de lobo, não. Beleza, mano. A gente vai ter que caçar mais coisas. E vamos abrir aquele baú que tava lá dando sopa de 1000 anos depois. Então, bora lá, mano. Ai, tem 2 lobos atrás de mim. Ai, meu Deus. Nossa, eu me dei muito mal. Eu vou ter que derrotar esse lobo, cara. Vai. Toma na cara. Vem, seu lobo feio. Vem, seu lobo feio. Vem. Nossa, que dificuldade pra matar um lobo. Pega aqui, chapa metálica. Pega essa pilha de moeda. Bota aqui. Agora, bora lá, mano. A primeira criança foi encontrada e os dias agora vão aumentar. Isso vai ser muito bom. E... mano, não acredito. Veio um revólver, isso vai ajudar muito nos cultistas, aqueles safados. Mas beleza, bora voltar aqui na loja e agora bora voltar. Beleza, mano, a gente não pode chamar a atenção daquele lobo lá, porque senão eu vou me lascar. Beleza, bora lá. E bora lá, mano. Olha, falando dos lazarentos, olha eles aí, mano. Essa noite. Oh, mas eu tô muito lascado mesmo. Bora fazer uma cama aqui rapidão. E bora botar ela aqui. Bota. Beleza. Mano, eu vou ter que usar meu revólver porque... mano, eu vou ter que gastar uma munição pra testar isso. Ela tá me zoando que eu vou ter que atirar clicando ali no botão. Ok, o alce já apareceu. Espanta ele. Beleza. Ó, já tem um cara ali, ó. Já tem um cultista. Atira nele. Peiba. Nossa, é 2. Peiba. Nossa. E pega. Beleza, eu matei um cultista e esse dá pra matar só ali na marcha, tá? Beleza, conseguimos derrotar a primeira raid de cultista. Beleza. E a cama também vai multiplicar os dias. Essa criança lazarenta. Olha os vagalumes lá que eu plantei. Calma, calabresa. Nossa, eu tô com fome. Ai, não tem comida, mano.
Bora vir aqui só. Cenoura, jambra. Cenoura. Coletei a cenoura. Jambra. Jambra e jambra. Ok, o cara apareceu, Bora pegar aqui, ó. Pé de coelho. Botar. Saco bom. Aí agora vem aqui, pele de lobo. Para meio da calabresa. Ai, meu Deus, cara, que chato. Olha, pra mim a lança é a opção melhor. Porque, mano, a lança vai me ajudar muito nas ocasiões dos cultistas. E esse revólver aqui não vou falar nada, porque ele é bom, tá? Eu vou aproveitar essa chuva pra mim ir fazendo outras coisas, né? E bora vir aqui explorando, né? Explorando. Ainda tem espaço pra cá que a gente não foi. Munição de revólver aqui escondidinha, você acha que eu não vi? Beleza, agora a gente tá com 7 munições. Bora matar esse lobo só pra gente conseguir uma comida. Beleza, matamos o lobo. E agora bora jambrar o lobo pra dentro. Que vai ser a única ocasião que vai salvar a gente agora. E bora jambrar, rapaz. 3, 2, 1 e... Beleza. Ah, tem um cultista ali. Ai, meu Deus. Não, tem 2. E os 2 vão me atirar agora. Ah, não morri. Se esconde. Agora vai te ver. Corre pra aquele baú ali que eu tô vendo. Eu tô vendo um baú ali. E eu acertei. Não é coisa da minha imaginação. Beleza, bora lá então. Cara, mas eu não posso morrer pra nada. Eu posso morrer pra qualquer coisa. A qualquer momento. Posso morrer agora. Se bobear. Se eu dar bobeada, eu posso morrer aqui agora. Então, vamos pegar esse baú e dar o fora daqui o mais rápido. Bandagem. Mentira. Se cure. Ai, bem melhor. Pegar munição aqui de revólver. Beleza, bora vir aqui. Nossa, a noite tá se aproximando, meu Deus. Então bora voltar pra base. E cara, eu esqueci de trazer madeira pra fogueira. A fogueira tá quase extinta. Bora ver se eu consigo pegar alguma madeira aqui rapidão. Vai. Senão vai vir bicho. Vai. Boa, cortamos. Ok, quer ver que vai aparecer? A fogueira está quase extinta. E vem correndo aqui pra botar a muda aqui. Aqui perto. Beleza. Fazer o mostrador solar. A coruja já acordou. Beleza, mostrador solar. Botei. Pronto, agora deu GG, mano. Mas a gente vai jambrar alguma coisa. Velho, essa é a minha única salvação. E cara, já que não vai dar muita diferença a gente só comer assim. Agora só dar uma jambrada fritando ele. Ai, bora vir aqui, ó. Tem uma aqui do lado. Mano, acho que eu vou sair, tá? Já. Ah, não. Eu esqueci aqui, ó. Vou botar as mandeiras pra aqui. Eu botei mandeira. Tá pra cá, ó. Mano, mas agora eu tô lascado porque é lobo alfa. E lasquei. Foi quando o Charlie finalmente entendeu que ninguém se importava com ele. E não sabia a existência dele.
Quando o Charlie finalmente entendeu que ele era feio, que o mundo não se importava com ele, que nada podia mudar a vida dele, e que eu consegui muito açúcar, porque tem um micro-ondas, uma bitela de um micro-ondas ali. Bora plantar essa semente aqui, mano, tá maluco? Pliu, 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 pliu. Plantei. Bora vir aqui, ó. Quando o Charlie finalmente entendeu que ele era feio. Beleza, munição de revólver. Muito bom, velho. Ai, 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 minha nossa. Ai, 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 ai. Corre, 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 corre. Nossa, a gente vai ter que voltar pra base porque eu tô morrendo de fome. Ah, mentira, mano. Que tem um lobo aqui. Beleza, come ele, come ele, come que eu tô chambrado de fome. Come uma fruta. Come fruta. Ok, não tô mais. Nossa, véi. A gente ainda não tem espaço pra conseguir pegar ali a próxima criança, mano. Então a gente precisa evoluir a fogueira mais e mais ainda. Então bora vir aqui pegar um monte de sucata pra nós. E bora jambrar tudo ali. Ai, aqui a belezura da munição de revólver, mano. Olha, 21 balas. Muito linda ela. Oi, coelho, você quer uma cenoura? Era uma vez um pudim apaixonado, estava andando nas ruas quando foi atropelado. Pudim amassado, pudim amassado, pudim amassado. Pudim amassado morreu. Boa noite, doce pudim. Era uma vez um pudim apaixonado. Galera, eu vou caçar madeira. Pegando um pouco de madeira pra gente conseguir, né, pegar aqui um monte de coisa. Mas, rapaziada, se eu continuar assim, o vídeo vai ficar muito longo. Então eu volto quando eu tiver no dia 20. O que vocês acham? Aí eu vou voltar no dia 20. Galera, e se eu falar pra vocês que eu acabei morrendo de fome? Galera, eu morri de fome porque, cara, eu não achei nada. Eu literalmente não achei nada pra comer, doido. Nada. Eu tava procurando, mas não achei nada. E, infelizmente, o vídeo vai ficando por aqui. E é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do mundo de 99 noites. E quem quiser jogar 99 noites, pra quem é inglês, o nome é 99 Nights Anti-Floresta. Então, pra quem é brasileiro, é 99 Noites na Floresta. Então, falou, rapaziada!